começando, todo mundo tá vibrando. É o derrubado que vem aí. A alegria está no ar. Alves Correia, o derrubado chegou. Opa, minha gente, amiga, bom dia. Outra vez, graças a Deus, nós estamos aqui para a realização de outro programa Derrubado, que começa agora. Bom dia, meu amor. Bom dia, querido. Vai dar agora até o meio-dia, viu? Aqui nós vamos destrinchar um monte de informação. É, prestação de serviço, festival de comercial, fuleiragem, né? Tem um monte de coisa, de tudo um pouquinho. Eu tenho certeza que você vai adorar. É isso aí. Bom dia, Ana Karina. Eita! Beleza, beleza. Gostei, gostei. E diga, bom dia, papai. Bom dia. Bom dia. É. Obrigado, querida. Vamos lá, vamos trabalhar. O negócio aqui é para a gente trabalhar com força, viu? Tá entendendo como é que é a história? E nós vamos começar dizendo... Bom dia para ele. Estava desligado. Ah, o microfone estava desligado, Ana Karina. Senhor. O seu microfone estava desligado. O José veio, ligou... E agora, vamos de novo. Bom dia! Bom dia, Painho. Bom dia a todos que estão nos assistindo, ao Departamento de Jornalismo. O pessoal de lá, né? Que está lá no jornalismo. Isso. Preparando um montão de coisa para a gente desembuchar por aí. Justamente. O pessoal do Master também. Bom dia, né? Isso, bom dia. Deixe comigo, minha joia. Estamos aqui para trazer notícias para vocês, né? Em mais um dia. Pois não, até meio-dia nós vamos estar mandando braço, né, não, Ana Karina? Exatamente. E você foi bem ontem, dormiu bem e tal? Dormi bem, dormi igual a um anjo. É, foi. Me diga uma coisa, mas você sonhou, você gosta de fazer esse trabalho, né, de aparecer em reportagens, de estar na mídia e tal, você tem o seu Instagram e coisa e tal, você gostou de estar participando do nosso programa? Gostei, de ter começado ontem, você viu algumas coisas lá na sua casa para se houve alguma coisa para você consertar? Hã? Eu gostei de estar aqui com vocês. Eu acho que desde criança eu adoro, né? Jornalismo, comunicação. Quando eu era pequena, eu tinha um tablet, né? E ficava gravando o senhor. Não sei se o senhor lembra. Ficava gravando, fazendo entrevista com o pessoal da verdade, família. É verdade, é mesmo. Era metida repórter. Olha onde ela veio parar, né? E devagarinho, aqui é o seguinte. Aqui é realmente uma escola. Eu já vi aqui muita gente. Inclusive eu, né? Quando eu cheguei aqui, nada. Não sabia de porra nenhuma de televisão. Mas agora já sei um tiquinho. Foi bem, mas me diga, você tem muita coisa hoje para a gente apresentar aqui no programa, minha bichinha? Tem uma notícia que eu achei interessante aqui. Ah, é o quê? É que o acusado de matar a ex-mulher com 32 facadas em Maceió foi condenado a 37 anos de prisão. Oh, coisa boa, né? E vai ter que pagar 150 mil. Coisa boa pela mil. Condenação, agora isso. Ele matar a mulher, sim. É sacanagem, é ou não é? Com 32 facadas. Feminicídio. Pois é. Mas, Ana Karina, no decorrer do programa, nós vamos chamar esse assunto aí, viu? Tá joia. Pra gente ver com mais detalhes como é que foi que ele rolou. E atenção, minha gente! Olhe, hoje, pra quem não sabe, é o dia 2 de abril do ano de 2024. Hoje hoje é um dia especial, né? Pra mim, pra Ana Karina, pra família toda, porque... a nossa matriarca. Pode ser matriarca? Pode sim. Pode? Pode. Pois é. É porque ele é a chefe da família, né? A dona Giselda está fazendo idade nova. Deus, parabéns. Parabéns. Um abraço, hein? Menina feliz. Dona Giselda, que Deus te abençoe sempre, lhe dê muita saúde para você continuar aguentando este rapaz aqui. Exatamente. Né? Este rapaz aqui, o bom rapaz, eu, Alves Correia. Deus me defenderá, hein? Parabéns, querida. Um beijo e um abraço.
Você quer dizer alguma coisa para sua mãe, minha filha? Quero, quer? Sim, quero. E aproveitando a oportunidade, vamos emendar tudo, vou, né? Vou aproveitar, sim, a oportunidade e dizer que é uma honra ter a senhora como esse exemplo de mulher na minha vida, uma mulher virtuosa, realmente. E dizer que eu já aprendi muitas coisas com a senhora e me orgulho de ser sua filha. Somente isso por hoje. É isso aí. Ave Maria, tá vendo, dona Gisele? Deve estar chorando lá, né? E vendo tá você mesmo. Emotiva. Fazendo uma declaração de amor dessa, minha filha, pelo amor de Deus. Passada, chocada. Pois é. Parabéns pra você. Nesta aí. Parabéns pra você. É. Nesta data querida. Muitas felicidades. Muitos anos. Ué, já pegaram até a foto dela, né? Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É, e hoje de noite você vai pegar a vela, exatamente, para assoprar. Oh, coisa boa! Felicidades, dona Giselda. Pois é, e através desse momento aqui eu quero cumprimentar a todos que estão fazendo Idade Nova neste dia 2 de abril do ano de 2024. Parabéns! Foi muito bom. Agora vamos ao programa, vamos ao que interessa, porque notícia é o que presta, para deixar neste momento aqui o pessoal por dentro das coisas. Olha, hoje nós estamos festejando também o dia da fundação do Guarani Futebol Clube. Entendeu como é que é a história? Nasceu de 12 para virar uma nação, ué. Campinas, 2 de abril de 1911. 12 jovens com um desejo em comum: jogar bola. Ainda não tinha seu nome aportuguesado, porque o futebol aqui veio exatamente lá das terras da Inglaterra e na época chegou aqui como futebol. Gostou da pronúncia? Pois é, agora é futebol mesmo aqui no aportuguesado. Foi muito bom. Então, parabéns aí para os amigos do Guarani Futebol Clube, lá em São Paulo. Hoje também é Dia Internacional do Livro Infanto-Juvenil. A data de 2 de abril, Dia Internacional do Livro Infantil, foi escolhida para celebrar a literatura infantil e homenagear o escritor dinamarquês Hans Christian, um dos principais nomes da literatura mundial, autor, por exemplo, de obras como A Pequena Sereia. Hoje, eu também. Hoje também é Dia Mundial de Conscientização do Autismo. Eita. A ONU, Organização das Nações Unidas, no fim de 2007, definiu todo 2 de abril como sendo o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, quando cartões postais de todo o planeta se iluminam de azul no Brasil. O mais famoso é o Cristo Redentor. Para lembrar a data e chamar a atenção da mídia e da sociedade para o transtorno do espectro do autismo. É verdade. Tem gente que diz espectro, outros dizem aspecto, e etc e tal. Mas nós vamos nos dois. Sim, porque se um não for, o outro vai. Pois é. Deixa eu ver aqui. Para lembrar a data e chamar a atenção da mídia e da sociedade para o transtorno do espectro do autismo. TEA. Pronto. Já falamos do povo que está aniversariando hoje, né? E agora vamos ao jornal Tribuna Independente. O jornal Tribuna Independente, Ana Karina e telespectador amigo que está aí do outro lado da tela, tem na primeira página o jornal Tribuna Independente o seguinte:
Justiça tem a informação dizendo aqui que o STF decide que Forças Armadas não têm poder moderador. Os ministros entendem que não há na Constituição nada que permita uma intervenção militar ou uma ruptura democrática. A decisão derruba a tese, entre aspas, que daria roupagem legal a golpes. Ato do governador fortalece a cadeia alagoana do leite. Paulo Dantas assinou instruções normativas regulamentando o programa de desenvolvimento da indústria leiteira e suspendendo benefícios fiscais para importação de leite e derivados. Para termos ideia, 80% do leite produzido em Alagoas vem da agricultura familiar, ou seja, atende quem mais precisa do nosso estado, mantém o homem no campo e evita o êxodo rural, lembrou ele. Temos aqui também a informação de que Marina Silva forma comissão para defender meio ambiente em Alagoas. Um dos focos de atuação será investigar o afundamento de solo provocado pela mineração da Braskem. Vítimas querem identificação e punição de quem concedeu licenças fraudulentas e deixou de fiscalizar a empresa. Pois é. Agora, até no momento, para pagar o pessoal que está perdendo tudo, né? É uma leveza da peste. É aquele andar de tartaruga, passos de tartaruga. Eu não sei não, tem não. O cara perdeu uma casa, o cara perdeu um restaurante, né? Perdeu um comércio como, deixa eu ver aqui, supermercado, mercadinho, venda, bodega, entendeu? Perdeu tudo. Tanto tempo que passou ajuntando dinheiro, tal, para comprar um chão, uma casa, construir um prédiozinho para alugar os apartamentos, e aí perde tudo assim pela sebo. E outra, viu? Para receber o que vale o que ele tem, não recebe nunca. Vamos supor que um prédio, já disse aqui, com 10 apartamentos, um prédiozinho, ele valha, vamos supor, 10 mil reais. Aí eles querem pagar, sabe quanto? 500 contas. E outra, não tem mimimi não, viu? Não tem mimimi não. Vamos lá. Mas Deus abençoe tudinho, né? Maceió lidera ranking em Alagoas do trabalho infantil. Preconceito. Bolsonaro volta a atacar nordestinos durante um evento político. Diz aqui o jornal Tribuna Independente. Prevenção. Maceió investe mais de 50 milhões de reais em contenção de encosta em 20 áreas de risco. Nunca mais. Movimento faz ato na sede histórica da OAB de Alagoas em repúdio ao golpe de 1964. Pois bem. Tem alguma manchete aí, Ana Karina, além daquela que você falou? Tem sim. Diga aí pra nós. Homem morre em acidente envolvendo carro e uma moto em Arapiraca. Eita. Aqui na Arapiraca? Aqui em Arapiraca. Todo dia tem esse negócio, né, rapaz? Pelo amor de Cristo. Mas daqui a pouquinho nós vamos desembuchar isso aí, a notícia todinha. Porque agora
nós vamos para as informações que estão vindo lá do Departamento de Jornalismo. As manchetes são essas daqui. Anota aí. Tem essa informação que a Ana Karina passou para nós, da colisão entre carro de passeio e a cinquentinha, que deixou o motociclista morto. E essa coisa aconteceu aqui na cidade de Arapiraca. O condutor fugiu, né? Daqui a pouquinho nós vamos trabalhar para ver se a gente encontra ele. Motorista capota caminhão e morre ao ficar preso às ferragens em trecho da L-220. Eita, meu Deus do céu, é coisa, viu? Que a gente encontra aqui na Arapiraca e na região. E muitas dessas coisas aí terminam em morte. Condutor desvia de cachorro e acaba colidindo em poste de energia. Torou o poste por debaixo. O poste só não caiu porque os fios seguraram, né? Inclusive com transformador e tudo, poste. Cratera se abre e engole idoso que caminhava pela calçada. Olha, já pensou o cara vir caminhando na calçada, aí o chão abrir? Negócio da peito. Vá ver que já estão tirando as algemas daqui também, da região. Foi aqui, foi? Hein? Foi, esse negócio foi aqui? Deixa eu ver. Foi não? Do chão se abriu? Foi no Espírito Santo. O cara perguntou: ô menino, quem mora no Espírito Santo é o quê? Crente. Acaba inventa cada um, né? Quem mora no Espírito Santo? Crente, né? Glória a Deus. É, glória a Deus, porque acredita no Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, no Espírito Santo, né? E nas três pessoas da Santíssima Trindade, claro e evidentemente falando. Pois bem. É verdade. É, sim. Um homem morreu durante uma colisão da Boba Serena, segundo me disse Ana Karina, envolvendo um carro de passeio e uma cinquentinha. Foi na noite desta segunda-feira. O caso ocorreu na rua Miguel Tertuliano da Silva, no bairro Zélia Barbosa Rocha, aqui na cidade de Arapiraca. A vítima, meus bichinhos, minhas bichinhas, foi identificada como Lindoval Tenório dos Santos, de 53 anos de idade. A vítima estava em um veículo ciclomotor, uma cinquentinha, né? Aquela moto pequenininha, né? Olha, o impacto da colisão foi grande e o homem não resistiu aos ferimentos e entrou em óbito. O condutor do veículo de passeio, que bateu em Lindoval, fugiu do local sem prestar socorro. O caso está sendo investigado por agentes da Polícia Civil. Pois é. Quando aquele que participa de um acidente assim como esse, que identifica a morte da pessoa, não fica não, é muito difícil, a não ser que as pernas fiquem tremendo e ele não tenha como sair do local. Mas se tiver bem, não quer nem saber. Olha, perna para quem tem. É assim, não fica não. Não fica não, é muito difícil. Porque primeiro, se ele for culpado, tem que fugir daquele momento. Porque a polícia, quando pega a justiça,
é aquele momento que eles consideram, como é o Hélio, é, quando o cara tem que fugir do momento do acidente, né? Do flagrante, pois é. Aí o cara foge do flagrante, porque se ele ficar... Aí, ó, e o cara... Eita, meu Deus, isso é complicado demais. É complicado de todo jeito. Entendeu como é que é a história? Pois bem. São 10h39. Eu agora vou convidar você para passar aqui no Ceci Cunha, na praça. Aliás, na praça não. Vamos no Ceci Cunha, a gente vai depois. Vamos para aqui, para aqui já foi também a Avenida Ceci Cunha. Hoje é a Avenida, já foi. Hoje é a Avenida do Futuro. Já foi, olha. Coronel Wilson Santa Cruz. Avenida do Futuro. E agora é Ceci Cunha. Mas muda, né, rapaz? Quando eu cheguei aqui era Rua Coronel Wilson Santa Cruz, nessa avenida. Não, exatamente. Não tinha asfalto, não tinha. Tinha só uns monturos assim no meio da estrada. A gente jogava a bola, passava mais ou menos a partida todinha sem passar um carro, ué. A gente jogava. É? E para passar um carro era difícil. Agora, a Avenida Ceci Cunha, para você atravessar ela, tem que atravessar com muito cuidado para não dar problema. É verdade. Pois bem, aí na Avenida Ceci Cunha, além de muitas outras lojas, tem o supermercado São Luís. Se você não foi, vou chamar a menina para lhe indicar como é que é a história. Porque é importante a sua visita. O supermercado São Luís... A diferença é a qualidade. Vamos lá, minha filha. Chegue, bora, atenção. Vem conferir comigo tudo o que você vai encontrar no Supermercado São Luís. Uma ampla estrutura cheia de conforto e a maior variedade de produtos para todos os públicos. Frutas e verduras sempre fresquinhas, com a melhor qualidade e preços imperdíveis. Uma adega completa com bebidas de várias nacionalidades, sem contar nas demais produtos que você também encontrará nacionais e importados. Um leque de opções para quem busca uma alimentação saudável, mas eu também não posso esquecer da melhor padaria e confeitaria da região. Pães deliciosos e lanches incríveis. Aqui no Supermercado São Luís você vai encontrar tudo o que a sua família precisa. Desde os mais variados chocolates até mesmo algo indispensável, que é o açougue, que oferece carnes de qualidade para todos os clientes. E quando eu digo que no Supermercado São Luís tem de tudo, é porque é verdade. Além da mais ampla variedade em produtos alimentícios, o queridinho da cidade da Avenida Ceci Cunha tem salão de beleza, farmácia, ótica, loja de celular, caixa aqui para pagar suas contas, agência de turismo, academia, açaí, quiosque de acessórios, o Dom Luiz Restaurante e Bob's. É ou não é um verdadeiro shopping dentro de um supermercado? Vem para cá. Pois é, e o Hélio já está inventando aí, viu, Ana Karina, para botar você no imprensado aí, viu? Está arrumando aí uma tela bonita, danada, para você estar com o dedo assim. Eu tentei fazer, mas não dá certo não, os meus dedos são pequenininhos, tá entendendo? E dedo de velho não faz mais nada não, tá entendendo como é que é? Bota a Ana Karina lá no painel lá, atenção. Ô Ana Karina, olha, atenção, vê se dá para... Hein? É? Oi, Ana Karina, o que é que você tem aí? Diga aí. CEMED Maceió convoca mais de 141 aprovados no PSS 2023. Como foi, homem? Eu não acredito, não. Foi. Como é a história? Convocou mais de 141 aprovados. Aí, quem é que está convocando? É CEMED Maceió. Ah, Secretaria. Isso. Secretaria Municipal de Educação. Secretaria Municipal de Educação. Está convocando esse povo todinho para lá, é? Esse povo todinho. Tá legal. Você gostou de estar botando o dedo aí nesse negócio, minha? Gostei. É o Hélio que está inventando. Me sinto mais aí à vontade até. É bom que a gente vai apresentando aos pouquinhos tudo que tem aqui para você exatamente. E desenrolando, né? E desenrolando. Viu? Tá certo assim? Tá certo. Pronto, minha filha. Você até que
Você quer ler a notícia? Você leu a notícia toda? Não. Então diga aí como é que é a história, bora. A Secretaria Municipal da Educação, SEMED, de Maceió, convocou mais de 141 profissionais aprovados no processo seletivo simplificado, PSS 2023. Nessa terceira chamada, foram convocados auxiliares de sala, psicólogos, professores, assistentes sociais, nutricionistas, merendeiros e intérpretes de Libras. Pois não. Muito obrigado, viu? Então vamos todos lá para Maceió, para a secretaria. Trabalhar, quem passou no concurso, né? É pegar verdade. Um trocadozinho derrubado. Agora vamos em Regis Autopeças. Atenção, minha gente. Olhe, peças originais, baratas e fáceis para pagar. Só em Regis Autopeças tem aqui na Arapiraca. Vamos lá, atenção. E atenção, proprietários de automóveis. Em Regis Autopeças tem todos os tipos de peças para veículos nacionais e importados, de todas as marcas, ano e modelos. Somente em Regis Autopeças tem os melhores produtos e os menores preços. Em Regis Autopeças tem também pneus Continental para carros de passeio, caminhonetes, vans, utilitários, caminhões e ônibus. Vá conferir o atendimento sensacional e o excelente serviço de entrega. O seu carro tá precisando de reposição de peças? Regis Autopeças é o caminho certo. Rua São Francisco, 1293, no centro de Arapiraca. O telefone é o 35-21-59-42. Pronto, agora são 10h46. Idoso morre após cair em cisterna na cidade de Arapiraca. Não pode. Como é que... O idoso não pode ficar sozinho dentro de casa, numa cisterna, com uma cisterna dentro dessa residência, aí é complicado demais. Acaba de 65 anos, de identidade ainda não revelada, morreu na manhã desta segunda-feira, dia 1º, depois de cair em uma cisterna. Foi. O fato se deu na rua José Alexandre, em Arapiraca. Era aproximadamente 11 horas e 10 minutos de ontem, quando o corpo de bombeiros foi acionado e enviou uma viatura com 4 militares ao local. Chegando lá, os bombeiros realizaram resgate do idoso e o deixaram aos cuidados da equipe da Polícia Militar. O SAMU, Serviço de Atendimento Médico de Urgência, também foi acionado e esteve presente no local para a realização do socorro à vítima, mas o idoso já havia falecido, infelizmente, né, rapaz? Pobrezinho do velho, né? Eita, meu Cristo do céu! Se você estiver precisando embelezar a sua casa com móveis, aqueles móveis arretados de primeira qualidade, o seu lugar é na Jaquá Móveis Rústicos, onde você encontra mesas, cadeiras, bancos e muitas opções de móveis personalizados e tudo de uma beleza retadíssima demais. Tudo em madeira. A Jaquá Móveis Rústicos, ela está na L220, no bairro de Santa Esmeralda, em frente à unidade de emergência do Agreste. Ou então, você fala com os amigos Pedro e Vitor, através deste telefone aqui. 9997-8524 9997-8524 Eu disse Jaquá Móveis Rústicos. Eita! E hoje tem Mengão, viu? Hoje tem Mengão que vai estrear na Libertadores da América. Alô, torcida do Flamengo! Aquele abraço! Pois é. E amanhã tem um Penedense. Eita, meu Deus. É só emoção pra minha banda. Hoje tem o Mengão estreando, né? Já tá lá pras bandas do exterior do estado. Eu tô procurando aqui informações a respeito do assunto pra passar pra você com relação ao Mengão. E a Ana Karina tá danada ali. Como é o nome desse negócio aí? Ela tá com a tela interativa. Ela tá com a tela interativa. Eu não entendo nada desse negócio de interativa aí.
Eu tô vendo aqui e tal. Rapaz, é mesmo. É, o Elton e os meninos aí do Master, tudo passando as informações para ele. E eu não entendo, não queriam botar isso para eu. Isso é negócio, Deus me defenda. Deus me defenderá aí. Hein? Medo, né? Ah. É, aqui no 7 Segundos, tem dizendo que um lutador penedense de MMA fala sobre a carreira no esporte após conseguir a conquista da terceira vitória como profissional. Tá vendo? E Penedo também tem esse negócio de MMA, de lutador. Graças a Deus. Parabéns. Ele é o quê? Ele tá fazendo o quê? Ele falou sobre a carreira dele, né? Do esporte após a terceira conquista. Tá certo. Parabéns aí, né? Parabéns. Deus queira que dê tudo certo. Atenção. Obrigado, viu, Ana Karina? Obrigado. Vá se inteirando do assunto aí, pra gente ir devagarinho, né? Tá. Inclusive, certo. Eu quero dizer pro meu amigo telespectador, que a minha amiga também, telespectadora, que é a Ana Karina, tá aqui para me ajudar, né? Tem aqui uma menina perguntando pelo Edinaldo. Bom dia, cadê o Edinaldo Sobral? Eu já disse aqui mais de 20 vezes e vou repetir que o Edinaldo está fora, tatinho. Porque eu não posso pagar. É, não, está fora mesmo, é eu que não posso pagar mesmo, não sei mentir. Não posso pagar, tal, aí está dando um tempo, tal. Porque quando eu estou fazendo uns cartas, tal, de dinheiro aí, no dia que eu tiver com o bolso cheio, aí eu trago o Edinaldo de novo. Mas por enquanto, né, aí eu vou me virando aqui. Do jeito que eu posso, do jeito que eu posso. É ou não é? Aí a Ana Karina, com pena do papai, aí veio pra cá me dar uma mãozinha, né, não, Ana Karina? A substituta. É a substituta, a substituta. A Ana Karina... Já tá ali toda tecnológica, né? Hein? Já está toda tecnológica. É, eu não sei, vá falar lá. Vem, tome, pega o microfone aqui. Dê o microfone a ele, Ana Karina, dê o microfone a ele pra ele falar. Atenção. Diga aí, Wellington, como é que é a história? Venha pra cá. Você estava dizendo o quê, rapaz? Não. Bom dia. É uma satisfação em tê-lo aqui no programa Derrubado. Está entendendo como é que é a história? Agora, só que você fica aí na frente dos ferros aí. Sim, diga aí. Então, em primeiro lugar, boas-vindas, né, para a Ana Karina. É. Entendeu? Muito obrigada. E chegou já inaugurando, né, a nossa tela interativa. Oi, tá vendo? Mas sim. Aquela não estava por dentro do negócio. Você bota a minha numa imprensa, velho. Não, quando eu mostrei a situação ali, ela disse, pode deixar que eu desenrolo. Pronto, está ali, ó. E é gostar de um desafio, mesmo. Né? Sim, sim. Pode até demorar, mas ela desenrola. Desenrola. Não, minha filha? É sim. Pronto. Tá bom, seja muito bem-vinda, tá certo? Muito sucesso. Obrigada. Tá joia? Acompanha aí. Um abraço, legal. Alves. Querido, prazer, viu? Da mesma eu convido forma. Você para daqui a pouquinho fazer... É um lanchezinho derrubado, tá? Tá, João, então. Viu? Muito obrigado. Com os produtos da Croaçaria da Dreza. Ei, tô com fome! Pastel! Eu quero café. Não, eu tava falando, era com o Hélio. Sai, tira, sai daí, Arubu. Homem. Olha, vai começar a Libertadores pela primeira partida da fase de grupos da competição Os Milionários. O time recebe o Flamengo hoje, às 7 horas da noite. O confronto acontece no estádio El Campín, em Bogotá. Este duelo é do Grupo E. O Flamengo segue como um dos últimos, um dos únicos times invictos na temporada de 2024 em 14 jogos oficiais. A equipe do Flamengo soma 10 vitórias e 4 empates. Em seu jogo mais recente pela final do Campeonato Carioca, o Rubro Negro venceu o Nova Iguaçu por 3-0 e está muito perto do título. Esse resultado alcançado traz muita confiança para que a equipe carioca possa conseguir uma vitória diante dos colombianos nesta primeira rodada. Pronto. Então é hoje, exatamente a partir das 7 horas da noite, que as emissoras de televisão vão falar sobre o assunto do Mengão. Agora atenção para a hora certinha.
10h54. Pois bem. Um idoso morreu nesta segunda-feira ao perder o controle e capotar um caminhão, repara. O sinistro com óbito ocorreu em um trecho da L-220 nas imediações do povoado Caboclo, no município de São José da Tapera, no sertão de Alagoas. A vítima foi identificada como Ivo de Sá, de 60 anos de idade. Ele ficou preso, a vítima ficou presa, as ferragens do veículo e o seu corpo foi desencarcerado por uma equipe do Corpo de Bombeiros e deixado aos cuidados da Polícia Militar. Devido à gravidade da colisão, o caminhão ficou sobre o corpo da vítima. As informações dão conta que o rapaz teria perdido o controle do carro, saindo da rodovia e capotando. Ele é natural da cidade de Delmiro Gouveia e conduzia um caminhão que transportava garrafões de água mineral. Eita, meu Deus do céu, já pensasse esse rapaz aqui, aí tá vendo? Olha a situação do caminhão. E os garrafões, né? De água mineral. É muito complicado. Deus tome de conta da situação. Agora, olha a hora. 10h56. Eu disse, são 10 horas e 56 minutos aqui no programazinho da gente. Com Safadão e Alok. Programação do São João de Maceió é divulgada. Me chamaram, mas eu não estava sem tempo. A agenda estava cheia, minha agenda. Agora, eu não sei como é. Rapaz, é artista, viu? É muito artista demais. Eu nunca vi uma coisa dessa. Olha, a Prefeitura de Maceió anunciou, nesta segunda-feira, os detalhes da terceira edição do São João Maceió. Sol, mar e forró. O evento, considerado a maior festa junina do litoral brasileiro, reúne as belezas naturais da capital alagoana com a culinária local e uma programação recheada. Serão 57 shows que ocorrerão entre os dias 22 e 30 de junho. Um dos polos, um no Jaraguá e outro no Benedito Bentes. Deixa eu ver aqui. Em dois polos a festa vai ser realizada. Um no Jaraguá e outro no Benedito Bentes. Entre as principais atrações estão Wesley Safadão, Luan Santana, Simone Mendes, Ana Castela e Léo Santana. É coisa, né? No dia 22 de junho, Vitor e Léo, Henry Freitas, Milani Ora, Geraldo Cardoso, Galã do Brega. No dia 23 de junho, Gustavo Lima. Pronto, o meu lugar era aqui. O Gustavo é quem vai cobrir a minha, exatamente, a minha vaga. Tá entendendo? Gustavo Lima, Belo, Rafaela Santos, Múzio Medeiros, João Vitor e Alex, Zé Neto. No dia 24, Jorge Mateus, Tati Guel, Zezé de Camargo e Luciano, Pedro Libe, Natália Martins, Maciel Valente, Felipe Diniz. No dia 25 de junho, Elba Ramalho, Ana Castela, Léo Santana, Zé Vaqueiro, Cláudio Rios. No dia 26 de junho, Flávio José, Simone Mendes, Calcinha Preta, Luan Santana. À Vontade, com Luan, Zezo e Raí. Tchuca Martins, Carisma. Dia 27, Bruno e Marrone, Wesley Safadão,
Gustavo Mioto, Pablo, Eric Landi, Mofio, Garota Sertaneja. Dia 28, Natan, Bel Marques, Mano Walter, César Menotti, Fabiano, Forrozão da Kate, o da Kate, e Banda Quadrilhão. Aí, nas atrações do Polo Benedito Bentes, dia 29, Caviar com Rapadura, Priscila Sena, Baby Som, Fidelis do Acordeon, Pônei do Arrocha, Luanzinho Moraes, e no dia 30, Marcinho Sensação, João Gomes, Toca do Vale, Tiago Vaz, Seu Desejo e Bizai. De acordo com o prefeito JHC, o evento movimentou 351 milhões na economia local no ano passado. O incremento ainda, segundo ele, deverá ser ainda maior neste ano. Lá atrás, Maceió queria mudança. Aí fez aquela propaganda dele, né? Programação foi divulgada pelo gestor municipal ao lado de autoridades e pelo cantor Mano Walter, escolhido como embaixador do São João Maceió 2024. Além dos polos multiculturais com os shows, o período festivo também contará com apresentações de quadrilha e grupos de cultura popular. Gostou, Ana Karina, aí do anúncio do JHC? Gostei, sim. Todinhos? Programação extensa, né? É verdade. E bem boa. É boa. Você gostou? Você que é jovem e tal? Gostei demais. Dá pra quebrar o galho? Os artistas que estão no auge, né? Léo Santana, Na Castela, Jorge Mateus. É verdade. Agora é show, viu, minha filha? Adoro. É show que não se acaba mais, viu? 57 shows. Aí você bota 50, aí um pelo outro você bota 100 mil. Eu tô botando 100 mil no barato. E tá barato mesmo. É, 100 mil no barato. 5 vezes 1, 5, dá 5 milhões, né? Pelas minhas contas. A minha cabeça velha. Mas é isso mesmo. Quem pode, pode. Quem não pode, se sacode. E o que é isso aí que tá no seu painel aí? O que é? É que a Defensoria Pública, hã? Né? Decretou que o Maceió tem que cessar o uso da arquitetura hostil contra a população de rua. No caso, a arquitetura hostil seria, por exemplo, essas arquiteturas que impedem que as pessoas em situação de rua não possam se deitar para dormir sobre, por exemplo, um ponto de ônibus, que tem aqueles arcos que dividem, né? A bancada para as pessoas sentarem. Aí, no caso, não pode ter mais isso, para facilitar, para que pessoas com situação de rua possam deitar, sabe? Para dormir, sim, descansar. Aí eles não podem mais fazer nada que tenha essa arquitetura hostil, que impeçam essas pessoas em situação de rua ficarem nessa situação de desconforto. Ah, certo. Aí esse negocinho aí é o quê que tem aí? Descreva, o que é isso aí? Essa estrutura aí, o que é? Isso é um exemplo de arquitetura hostil, uns grampos, tipo uma escadaria. Quer dizer que o pessoal se deitar, vai se deitar, isso, vai enfiar a bunda aí, é? É brincadeira o negócio desse. Agora foi, lá em Maceió isso, é? Isso, e se eles não cumprirem, eles vão ser multados no valor de 50 mil. Quem? A prefeitura. Tem que colocar. Não, tem que deixar de ter essa arquitetura hostil. No caso, tem que tirar qualquer coisa que tenha. Eu, entendeu? Pensei que era para botar. Não, não. Mas tem que tirar, né? Quer dizer que tem prédios lá que botaram esse negócio para o pessoal furar a bunda e não se deitar aí, né? Isso, em pontos de ônibus, escadarias. Meu Deus do céu. Aí tem que tirar a prefeitura. Tem que tirar. Homem. Olha, pensa. Não, mas é judiação, é difícil. Porque o pessoal chega. Eu não vou mentir, eu já dormi em ponto de ônibus, já dormi na rodoviária do Recife, eu tirava cada sono da peste de bom nas cadeiras lá da rodoviária. É? É em situação difícil, sabe? Pois é, mas é assim mesmo. Aí o pessoal quer botar esses grampos para impedir que as pessoas que estão nessa situação durmam, isso, ou fiquem à vontade, né? Nesses locais. Eita, isso, negócio de filho grande. Agora, obrigado, viu, Ana Karina? Deixa eu ver de aqui. Nada.
Deixa eu ver aqui, são 11 horas e 4 minutos, olha. E o calorão aqui em Arapiraca tá pesado. Nunca vi um calor, e hoje foi complicado. Hoje de manhã, logo cedinho, 3 horas da manhã, quando eu me levantei para mijar, porque a gente se levanta para mijar e tal. Rapaz, eu pensei que estava mijando, mas não, era o suor descendo. Pelo amor de Deus, passei, olha. Aí eu disse, rapaz, e não termina de mijar não? Aí pensa, na mijada longa. Era suor. Calorzão da peste. Eu acho que já tá fazendo, tá pertinho dos 40 graus aí, né? Pelo amor de Deus, não tem quem aguente não. Oi, uma caminhonete colidiu contra um poste de energia na noite desta segunda-feira. E sabe aonde foi? Na Vila São Vicente, no bairro Bom Sucesso, aqui na Arapiraca. O condutor do veículo seguia por uma via quando, de repente, ao livrar-se de um cachorro aí, acabou puxando o volante do carro para a direita, vindo a colidir no poste de energia. Com o impacto da colisão, o poste acabou se partindo ao meio e caindo em cima da caminhonete, causando apenas danos materiais, graças a Deus, né? E ninguém ficou ferido. A Equatorial Alagoas foi acionada e desligou a rede de energia e providencia a troca do poste. Acontece, né? Acontece. Graças a Deus que não morreu ninguém. E nem a alta tensão pegou ninguém, né? Para queimar, quando a alta tensão pega, ela joga a pessoa se rala, a pessoa quebra perna, quebra braço, depende da porrada, né? Que a energia pegue e judei do camarada. Mas graças a Deus não ouvi isso não. Atenção, foi dada a largada para mais uma edição do Passeio Ciclístico 2024, que vai acontecer no dia 1º de maio. O evento é um sucesso e chega a sua terceira edição ainda maior e com mais força. Você que é ciclista e gosta de aventuras, já pode se inscrever em mais essa. Ei, para fazer a inscrição, você vai lá no QR Code, viu? O link, ops, é ciclismo.web, e você vai e garante a sua vaga. É a Ops Telecom promovendo experiências inesquecíveis para os amantes do ciclismo. Tá vendo aquele desenhozinho mal feito ali? Lá em cima, hein? É no lado esquerdo da televisão para cá, para você. Tá vendo? Aquele desenhozinho mal feito. Aquilo ali, o pessoal chama QR Code, né? Não sei como foi que eu aprendi a chamar isso, não. Aí você pega... Ô, Ana Karina, como é que faz? É, pega a câmera do celular, é só colocar ali na frente, abre a câmera, o aplicativo, né? É só colocar na frente desse quadradozinho, onde tem esses montes de garranchozinhos. E aí vai levar diretamente para o site onde é preciso fazer a inscrição. Aí é só preencher os dados e tudo certo. Pronto. Aí já participa dessa promoção, em mais uma promoção, beleza, da Ops Telecom. Agora, oi, a hora certinha. Atenção, obrigado, Ana Karina. São 11 horas e 8 minutos. Daqui a pouquinho, o gordinho gostoso vai pintar no pedaço. E atenção. Ministério Público. Mas antes dessa, ô, Ana Karina, e esse carro aí, o do SAMU, o que foi que houve aí? Aqui, de acordo com os 7 segundos, um idoso morreu após sofrer um choque elétrico enquanto trabalhava na manutenção de casa de máquinas. A morte dele foi provocada por conta do vazamento de bomba de água e os fios que estavam descascados. Quer dizer que uma bomba, aquelas de cacimba, é? Isso.
deu problema com fios descascados. Teve um vazamento, isso. Teve um vazamento, né, da água. Aí tinha fios descascados e aí foi onde aconteceu o choque elétrico. E o velho tava tirando água, foi? Ele tava fazendo uma manutenção. Manutenção. Isso. A energia pegou pela canela. Foi. Morreu. Morreu, veio a falecer. Eita, meu Jesus Cristo do céu. Não brinque com água. Não brinque com energia misturada com água e água misturada com energia. E fazendo gambiarra é problema. Fio ou fios desencapados dentro d'água é problema sério. A água é um dos melhores condutores do potencial energético. Aí, se você tiver dentro, meu bichinho, viu, minha bichinha? Aí acabou-se. É ou não é, Ana Karina? É sim. Lamentamos profundamente o ocorrido. Tem mais alguma coisa aí, minha bichinha? Por enquanto não. Pronto, tá certo. Pois, enquanto você está trabalhando aí, eu vou trabalhando do lado de cá, dizendo que o Ministério Público defende cassação de Sérgio Moro. E o Ministério Público, na época, estava assim com o Sérgio Moro. Da confusão. O Delano não era não sei o que do Ministério Público. Pronto. E agora, pense. Ei, ei. Coxinha. Coxinha é o filho do cranco, é? Coxinha. Bora, carniça. Na frente, olha. É uma balançada da peste. Quando você tira o time de campo... Deixe comigo, olha, minha joia. Tá vendo? Aí quando você tira o time de campo, como é mesmo? Vai que embora, carniça. Pois é. O Ministério Público Eleitoral, MPE, defendeu ontem, dia 1º, a cassação do senador Sérgio Moro, do União do Paraná. A manifestação foi lida pelo procurador Marcelo Godoy durante a sessão na qual o Tribunal Regional Eleitoral TRE do Paraná julga dois processos nos quais o PT e o PL acusam Moro de abuso de poder econômico pela suposta realização de gastos irregulares no período de pré-campanha em 2022. Eu acho que vai ser um osso da peste pro Moro, sabe? É sair desse imprensado aí. Pois muito bom. Agora, minha gente, são 11 horas, mais 12 minutos. É hora de eu trazer pra você o Gordinho Gostoso. Ele que vai trazer exatamente as gostosíssimas coxinhas. Vote, e o que é esse negócio amarelo? O que é? O que é isso? Bom dia, Alves. Bom dia a todos. Não, eu quero que você me diga o que é isso. É o nosso suco. De quê? Lá tem um nome bronze, por conta que você tem mais de 2 tipos de suco dentro. Como é, rapaz? É um nome meio estranho, sabe? Virgem. Mas o gosto é bom. Não, por mim pode tomar todinho. Pessoal, laranja... Tem mais outros ingredientes aqui, ó. Vou saborear daqui a pouco para lhe dizer amanhã. Ana Karina, fica à vontade, viu, minha filha? Pode ficar à vontade, viu? Tá, pode joia. Sentar, se prepare para comer, que agora é hora de comer, viu? Tá entendendo? E você, se não estiver se sentindo bem aí nessa posição, aí pode tirar o time de campo também. Não, tá, né? Ótimo, tá ótimo aqui. Tá entendendo? Porque aqui quem manda sou eu, né, Wellington? Não. Aham, sim. Aí, ó. Onde você tá fudendo? Aqui é o pastelzinho da rua, tá tudo certo por aí. Bolinho de queijo. Tudo que o pessoal preferir, a gente vai ter. E nessa outra aqui também, ó, escondidinha, que o Alves já separou pra filhinha dele. É o croissant de chocolate. Olha. Aham, sim. Calma, pode você limpar a boca, viu? Eu nem gosto de doce, né? Só um pouquinho. Só um pouquinho. Ela tá se segurando ali, ó. Só esperando o senhor pedir pra ela vir pegar. Mas é calma, verdade, viu? Calma aí, vai já. Bora lá, tá gostoso, viu? Esse bichinho aqui de... Tô com fome, quero comer. Me dá linha. Comida. Fome da pé. Olha, vamos lá. Pessoal,
Aqui embaixo a gente tem maravilhosas pizzas folheadas de frango com queijo e calabresa com queijo. A gente também tem croissant de calabresa, folgaça de queijo, arrosca de frango, x-tudo, pão pizza, esfirra de carne, croissant de queijo, trouxinha de hambúrguer com cheddar, trouxinha de queijo, enroladinho de salsicha, coxinha, guardanapo de salsicha e entre outros produtos que vocês estão encontrando na croissaria, viu? Fica de fora não, hein? Pronto? Pronto. Bota a placa aí. Bora, vai ele ler assim. Aqui bora. Na croissaria da Dresa, você vai encontrar uma imensa variedade de salgados. Para vocês, pai, que querem economizar, vocês só encontram aqui na croissaria da Dresa, viu? A loja 1 se localiza na Avenida Muniz Falcão, número 22, bairro São Luís 2. E a loja 2 fica na rua Delmiro Gouveia, no Bosque das Arapiracas, em frente à fonte, viu? Não fique de fora. E para você, Mickey Empreendedor, que quer uns produtos de qualidade com preço acessível, vá agora mesmo na croissaria da Dresa, viu? O contato é o 829-9952-5168. 99952-5168. E tem o arroba da croissaria da Dresa. Pra vocês ficarem por dentro de todas as novidades, é arroba. Calma, pô. O arroba da croissaria, viu? Chega! Esses caras não deixam passar nada. Não, você fica com mimimi da peste aí, rapaz. É porque eu tô nervoso, Alves. Homem. Aqui não é lugar de gente nervosa, não. Lugar de gente nervosa é lá no Talvani. No hospital do Talvani. Como é o nome do hospital lá? Na saída no Ita? No Ita. Eita! Era do Talvani. Era. Eita. Pois bem. Vai-se embora, vai-se embora. Você tem mais alguma coisa? Né? Então não. Então vai-se... Ei! Eu não. Pra onde é que você vai levar? Bota aqui. Tá levando o quê? Eu com o microfone. Não, não é não. Eu vi quando você pegou. Vai-se embora. Pode levar o microfone agora. Meus queridos amigos, minhas queridas amigas, agora nós vamos comer. Aguarde aí. Não é não, minha filha? É sim. Pronto. Ainda bem, tava na hora. Oi, já estão mafiando você. Rapaz, sacanagem. É ou não é, minha filha? É sim. Aqui é o Vigia da Rua, tá tudo certo por aí? Tá tudo certo. Vai tomar conta da porta da televisão, viu? Porque um dia desse roubaram, foi a cafeteira. E a gente botou você aí pra você tomar conta. Foi pra estar falando não no rádio não, amado. Ou como é? No comunicador não aí, viu? É pra você ficar aí na portaria. Pode deixar que eu mando levar. Oi, peraí. Cadê? A gente volta já. Peraí. Ô menino, leva ali pro vigia. Vai que embora, carniça. Leve pro vigia. E um copo d'água. Olha, cadê a menininha? A gente vai, não vai, minha bichinha? Vó, hein? Aqui é o vigia da rua, tá tudo certo. Ah, eu mandei, filho do canco, um pedacinho de coisa pra tu. Agora vamos, faça a fila, atenção, minha gente. A gente volta aí. É isso mesmo, fazendo fila aí pra pegar a comida da croissaria da Dresa. Viajar é renovar memórias, afetos, sonhos e o melhor disso é ter quem cuide de você. Da escolha do trajeto até a chegada nele, a Clube Turismo está presente em cada momento. Escolhemos lado a lado o roteiro da viagem. Passagens, passeios, restaurantes, tudo o que melhor lhe atende, do seu jeitinho, com a experiência dos nossos agentes. Porque cuidar é estar do início ao fim. Tudo isso para que você desfrute com conforto, segurança e com as melhores taxas do mercado. E então, já pensou para onde você quer ir? A Clube te leva. Vem! Sua viagem é a nossa também. Thank you.
atenção, proprietários de automóveis. Em Regis Autopeças, tem todos os tipos de peças para veículos nacionais e importados. De todas as marcas, ano e modelos. Somente em Regis Autopeças tem os melhores produtos e os menores preços. Em Regis Autopeças, tem também pneus Continental para carros de passeio, caminhonetes, vans, utilitários, caminhões e ônibus. Vá conferir o atendimento sensacional e o excelente serviço de entrega. O seu carro está precisando de reposição de peças? Regis Autopeças é o caminho certo. Rua São Francisco, 1293, no centro de Arapiraca. O telefone é o 35-21-5942. Há anos, nós da Croaçaria da Dreza entregamos um trabalho de qualidade para atender os desejos daquele cliente que quer comer o melhor salgado de Arapiraca por um preço acessível. Para garantir que todo mundo vai sair satisfeito, nós oferecemos uma diversidade imensa de produtos. Entre salgados, doces e bolos, dá para fazer um verdadeiro banquete. A Croaçaria fica na Avenida Muniz Falcão, no bairro São Luís. Você pode dar uma passadinha aqui ou fazer seu pedido pelo número 99952-5168. Croaçaria da Dreza, o melhor salgado de Arapiraca, com preço e qualidade. E lazer, você encontra aqui no Hotel Fazenda Céu Aberto. Fugir da correria do dia a dia e aproveitar com a sua família não tem preço. Cercado de belezas naturais, o Hotel Fazenda Céu Aberto oferece uma ampla estrutura, um atendimento diferenciado e um clima de fazenda acolhedor. O lazer e a tranquilidade faz parte do nosso dia a dia e desejamos que nossos hóspedes desfrutem de todos os espaços. A estrutura do hotel é completa e agrada a todos os gostos. São inúmeras as atividades para todas as idades. Ainda contamos com promoções e pacotes em feriados e datas comemorativas. O Hotel Fazenda Céu Aberto é perfeito para quem busca um programa atraente e tranquilo. Venha nos conhecer. A paisagem de uma vida no campo vai conquistar você. É renovar memórias, afetos, sonhos e o melhor disso é ter quem cuide de você. Da escolha do trajeto até a chegada nele, a Clube Turismo está presente em cada momento. Escolhemos lado a lado o roteiro da viagem. Passagens, passeios, restaurantes, tudo o que melhor lhe atende, do seu jeitinho, com a experiência dos nossos agentes. Porque cuidar é estar do início ao fim. Tudo isso para que você desfrute com conforto, segurança e com as melhores taxas do mercado. E então, já pensou para onde você quer ir? A Clube te leva. Vem! Sua viagem é a nossa também.
E atenção, proprietários de automóveis. Em Regis Autopeças, tem todos os tipos de peças para veículos nacionais e importados. De todas as marcas, ano e modelos. Somente em Regis Autopeças tem os melhores produtos e os menores preços. Em Regis Autopeças, tem também pneus Continental para carros de passeio, caminhonetes, vans, utilitários, caminhões e ônibus. Vá conferir o atendimento sensacional e o excelente serviço de entrega. O seu carro está precisando de reposição de peças? Regis Autopeças é o caminho certo. Rua São Francisco, 1293, no centro de Arapiraca. O telefone é o 35-21-5942. Há anos, nós, da Croaçaria da Dreza, entregamos um trabalho de qualidade para atender os desejos daquele cliente que quer comer o melhor salgado de Arapiraca por um preço acessível. Para garantir que todo mundo vai sair satisfeito, nós oferecemos uma diversidade imensa de produtos. Entre salgados, doces e bolos, dá para fazer um verdadeiro banquete. A Croaçaria fica na Avenida Muniz Falcão, no bairro São Luís. Você pode dar uma passadinha aqui ou fazer seu pedido pelo número 99952-5168. Croaçaria da Dreza, o melhor salgado de Arapiraca, com preço e qualidade. Meu Deus do céu, Paulo Dantas inaugurou obras e assinou ordem de serviço para fortalecer o turismo em Pão de Açúcar. Olha aí que maravilha, né? Pão de Açúcar é uma terra maravilhosa. Eu conheço Pão de Açúcar, já fiz show lá e é um ponto de ligação minha com o estado de Sergipe nas minhas andanças atrás de fazer os meus shows, né? Aí a gente vai para Pão de Açúcar, aí atravessa numa balsa e vai sair em Niterói. Niterói é um povoado lá, se eu não me engano, de Porto da Folha, mais ou menos isso aí. Pois bem, aí a gente pega as estradas sergipanas e cidana, as estradas sergipanas e cidana aí pelo meio do mundo, no estado de Sergipe, fazer um showzinho ali, outra colaia, etc e tal. Pois bem, aí o governador Paulo Dantas e o prefeito de Pão de Açúcar, Jorge Dantas, inauguraram ontem mais uma obra do programa Minha Cidade Linda, além de uma unidade do Oxitec. Eu nunca ouvi falar, mas pelo que eu tô vendo aqui, as escrituras dizem que Oxitec, levando mais conhecimento para a população do sertão. Eles assinaram ainda a ordem de serviço para obras de melhorias na orla pluvial da Ilha do Ferro. O deputado federal Luciano Amaral e os secretários Mozart Amaral, Desenvolvimento Urbano,
Silvio Bulhões, de Ciência e Tecnologia, e Bárbara Braga, do Turismo, também participaram do evento. Que beleza, né? E que, olha, se todo dia pelo menos um tiquinho de coisa chegasse aqui para o nosso estado, era muito legal demais, era muito legal demais. Foi muito bom. Agora, olha a hora certinha, confira. 11h30. Ana Karina, o que é que você tem aí, minha filha? Diga. É aqui, né, no 7 segundos. Fala sobre um jovem que foi encontrado com arma, droga e a moto roubada, que foi preso no Benedito Bentes. Rapaz, ele foi preso no Benedito Bentes com droga, moto roubada e uma arma. E ainda é uma pistolazinha ou um revólverzinho para quebrar o galho. E ele também é suspeito de 3 homicídios. Só isso? Só isso. Ah, o bichinho tem uma folhinha corridinha, boa danada. E só, né? Tem 23 anos, viu? 20, como é o nome dele? Não foi identificado, não. Não foi identificado. A polícia não diz o nome do povo, não. Pois é. Tá legal, Ana Karina. Muito obrigado, viu? Grande abraço para os nossos amigos lá do Benedito Bentes em Maceió. Conheço o Benedito Bentes 1, o Benedito Bentes 2. Agora, se formaram outras comunidades por perto ali, vários conjuntos residenciais foram construídos e hoje ali, aquela região, o que tem de gente morando ali não tá no gibi. Então, grande abraço pro pessoal que vê a gente pela banda de lá. Quero mandar um abraço para Vera, para Cida, para o Márcio, todo mundo lá no Sítio Breu, vendo nós, né? E mandou um abraço para você, Ana Karina. Disse que você está exatamente chegando junto do trabalhozinho derrubado aí, viu? Tá. Obrigada, Vera. É, Cida. Cida e Márcio, nós. É. Forte Sítio, abraço. Sítio Breu. Pois não. Agora, atenção. Um homem que caminhava, repare bem, viu? Repare bem como é que é a história. Um homem que caminhava pela calçada em Cachoeiro de Itapemirim, terra do Roberto Carlos, lá no sul do Espírito Santo, na manhã desta segunda-feira, ontem no causo, foi engolido por uma cratera da Bulba Serena que se abriu justamente no momento em que o médico ortopedista passava pelo local. O acidente aconteceu no bairro Gilberto Machado. As imagens mostram um homem de azul caminhando com uma sacola. Ele passou em frente a um terreno com placas de proibido estacionar e então a calçada cedeu e o homem caiu no buraco, que pareceu oco por baixo do piso. Não há informações sobre o estado de saúde do velho. Ah, velho é assim que nem eu, né? Pois é, oh meu Deus do céu. Até nisso, pense num azar infeliz, né? Aí eu tenho aqui também a informação do rapaz que se afogou neste final de semana lá para as bandas lá do sítio Tanque, no município de Taquarana. Deixa eu ver aqui a informação, viu? O corpo do jovem de 22 anos, identificado como Alex Silva dos Santos, que estava desaparecido desde a tarde de ontem, após se afogar em uma barraca de tarde, desde a tarde de domingo, viu? Não é de ontem, segunda-feira. Desde a tarde de domingo, após se afogar em uma barragem do sítio Lagoa do Tanque, no município de Taquarana, foi localizado ontem, dia 1º, por uma equipe do Corpo de Bombeiros. Segundo dados de testemunhas, a vítima é natural de São Paulo e estava há 15 dias passando férias em Alagoas. Ontem foi a barragem, ontem não, no domingo foi a barragem se divertir com familiares e amigos quando acabou se afogando ao cair de um cocho feito de pneu. Desde o desaparecimento da vítima, o Corpo de Bombeiros
realizou buscas a fim de encontrá-la, né? A vítima, né? No entanto, por conta da baixa luminosidade, a procura por Alex foi suspensa no início da noite de domingo e retomada ontem pela manhã. Um bombeiro que mora na região auxiliou nas buscas e encontrou o corpo do rapaz e, após ser retirado das águas, ficou aos cuidados dos policiais do 3º Batalhão de Polícia Militar. O Clube Turismo tem um recado para você agora, que é apaixonado por viajar. Afinal, você sabe que esses momentos são marcantes para toda uma vida. Confira agora com a gente! Renovar memórias, afetos, sonhos e o melhor disso é ter quem cuide de você. Da escolha do trajeto até a chegada nele, a Clube Turismo está presente em cada momento. Escolhemos lado a lado o roteiro da viagem. Passagens, passeios, restaurantes, tudo o que melhor lhe atende, do seu jeitinho, com a experiência dos nossos agentes. Porque cuidar é estar do início ao fim. Tudo isso para que você desfrute com conforto, segurança e com as melhores taxas do mercado. E então, já pensou para onde você quer ir? A Clube te leva. Vem! Sua viagem é a nossa também. Da Agremiação Esportiva Arapiraquense ASA e Clube de Regatas Brasil. Eu tenho novidades aí, né, não, Ana Karina? Temos novidades com relação ao jogo. Eu queria que você passasse essas informações para o pessoal que está vendo a gente agora. Vamos lá, minha filha, chegue. O CRB divulgou os valores dos ingressos para a decisão contra o ASA, né? Que após a vitória em Arapiraca, o CRB já pensa na finalíssima do Alagoano diante do ASA. Com a vitória por 1-0 em Arapiraca, basta um empate para que o Galo garanta o tricampeonato estadual. Com a expectativa de casa cheia, a direção regatiana divulgou os valores dos ingressos para o jogo decisivo do próximo sábado. E os valores dos ingressos são... A baixa é R$ 20,00, a grande arquibancada é R$ 30,00 e a alta curva é R$ 40,00. Pronto. Vai ser sábado o jogo lá em Maceió. É? Isso mesmo. Pois bem. Boa sorte aí pro pessoal do ASA, né? Vamos ver como é que a gente se sai nessa contenda aí. E amanhã à noite tem Penedense. Penedense e CSA lá na cidade do Penedo. Pois é, aí o Ayrton Reis, eu estou aqui com uma gravação dele aqui que os nossos colegas de site, televisão, estiveram com ele, com o Ayrton Reis. E eu tenho aqui a entrevista com relação de como o Penedense vai se portar com relação à torcida do Centro Esportivo Alagoano lá na cidade de Penedo, né? Daqui a pouquinho eu vou lhe mostrar para você ficar por dentro. Vai ser outro jogo realmente muito, muito disputado aqui no estádio Dr. Alfredo Lee, ó. Pois é, deixa eu ver se eu encontro aqui o material do Ayrton que eu quero colocar para você ver. Eu acho que eu não tenho mais não aqui, ó. Ô, Jesus. Daqui a pouquinho eu vou lhe mostrar. Para não perder tempo aqui, agora eu quero dizer a hora certa para você. São 11h39. O pessoal tá pedindo uma musicazinha aqui para eu cantar, ué. Obrigado, obrigado, obrigado. Muito obrigado, minha gente amiga. Olha, atendendo a milhares de solicitações,
Nós vamos cantar agora e eu quero agradecer a atenção. Aqui é o Vigia da Rua, tá tudo certo por aí? Tá, eu vou cantar já já. Fica aí tomando conta da portaria, viu? Tá entendendo? Pra ninguém atrapalhar aqui. Oi. Deixe comigo, minha joia. Eu quero agradecer o pessoal aí do Master, o pessoal do Departamento de Jornalismo, que nos cedeu aqui esse momento pra a gente musicalizar. Por favor, bote eu pra cantar. Obrigado, viu? Desde já. Vamos lá. São 11h40. Quebra, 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 quebradeira. Nesse balanço eu vou até a noite inteira. Simbora! Quebra, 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 quebradeira. Nesse balanço eu vou até a noite inteira. Mandinha logo para cá. Eu vou. O corpinho balançar. Eu vou. Dê também uma mexidinha. Eu dou. Balançando a bundinha. A mulherada gostou dessa brincadeira. A bonitinho, esse quebra de primeira. Tá gostosinho, deu até uma suadeira. Tá bonitinho, esse quebra de primeira. Tá gostosinho, deu até uma suadeira. Arrocha o mão. Quebra, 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 quebradeira. Arrocha, meu bicho. Na quebradeira, lá de Taipu. No circo e em alguns shows que nós fizemos, nós emendamos a quebradeira com o creu dessa juventude nova, pesada, que gosta do remelê, xoxó. Pois é. Aí eu fiz a junção da quebradeira com o creuzinho, sabe? Repare como é a história. Eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Atenção. O creu, ele tem uma butada, uma evolução até a quinta marcha. E eu, com 52 anos de idade, já trabalhado pelo meio do mundo, Ponte de Safena, Mamara, tá entendendo como é que é a história? Aí eu não posso ir até a quinta não, mas vou até a terceira. Agora, eu vou apresentar a primeira. Atenção! Se ligue, minhas bundudinhas. Creu. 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 Oi, não se abaixe muito não, porque tá molhado, viu? E se uma parte de cima topar na de baixo, molhado, sem enxugar, menino, oi. Dá, como é que chama aquele negócio? Uma assadura do crânio. Nem hipogrós resolve. Essa menina tem uma força tão grande nas pernas que ficam assim até amanhã de manhã. E eu, por uma necessidade fisiológica, tentei ficar um minuto e não consegui. Terminei caindo de riba do cocô. Foi ruim demais. E na hora não tinha nem água. Melou a bunda toda, a regada toda. Olha, pense num problema sério. Agora, olha, tá vendo? Agora, suponhamos que eu seja um personal trainer e aqui uma academia. Os bracinhos pra riba, minhas bichinhas. Os braços pra riba significam o seguinte. A maior facilidade do corpo humano soltar gases. Ou seja, uns peidinhos ali, uns peidinhos agulá. Atenção. Baixando os braços. Vou falar em peidinho aqui, peidinho acolá, cocô ali, que eu me assentei em riba dele. Quando... Isso aí é um alerta da banda derrubada, higienicamente falando. Quando fizer cocô, lave o papel. Esse negócio de passar papel higiênico é conversa fiada. Papel higiênico, em vez de a limpar, suja duplamente. Quando você pega o papel higiênico e pega de baixo para riba, sujou. Desceu, sujou.
fica um escorrego tão grande no negócio lá pra dentro. Olha, menino, parece aquele óleo de motor ressecado. Então, vamos lavar o papel. Vai, vai, que eu vou dar a segunda. Desse jeito. Atenção, se prepare que agora vem a terceira é mais forte. Atenção, essa estrutura aguenta um repuxo? Deixa eu ver. Aguenta. Vaninha, segura ali no repuxo. Eita, agora ali não dá não, só se segurar no no Gonzaga. Clezinha, segura ali, sem balançar muito, viu, pelo amor de Jesus. Ô Vaninha, mais pra lá. Atenção, ô meu filho. Tá vendo como é? O pessoal confunde pra cacete. Aí depois quando levam rebordosa, aí o ar escorrer é ignorante. Pense. Ok, meu bichinho, eu dou mesmo. Pense. Atenção, vai, vai. A terceira. E como aqui no meio não tem um pau pra leia segurar, deixa eu ver. Eu. Ô, Léia, agora devagarinho, porque eu deixei. Eu, quando botei a caça, foi nas carreiras que se divertia a cueca. Atenção. Não aperrei muito não a caça, senão ela desce, eu me lasco. Vai, vai. Vamos bater o cera. Ayrton Reis para lá, né? Pois é, aí foi o Alves Corrêa com a bandazinha derrubada. Isso já tem um tempo da porra, foi na inauguração da rodoviária, das melhorias feitas pelo governo do estado na rodoviária da Arapiraca, né? Deve ter uns de 14 para 15 anos. É o novo, eu. Olha os cabelos brancos. Ana Karina, minha filha, me diga, o que é que você tem aí agora? Atenção! Aqui, de acordo com o site de 7 segundos, uma mulher conseguiu escapar de um estupro após gritar por socorro na noite dessa segunda-feira, no município de Jaramataia. No município de Jaramataia foi? Isso. Como foi esse negócio, minha filha? Segundo informações, a vítima estava na companhia de dois homens que podem ter feito ela ingerir algum tipo de substância sedativa. Quando ela percebeu que seria estuprada, aí gritou, foi? Como foi? Gritou por socorro. Gritou? Aí os agressores, por medo de serem flagrados, desistiram do crime e fugiram. Graças a Deus, né, pai? Que ela conseguiu sair das garras desses filhos do cranco, né? Foi muito bom. Agora são 11h49.
Daqui a pouquinho, mais uma história de corno apaixonado. Você lembra-se que eu falei aqui do presidente do Penedense? Ele que falou como seria o tratamento da torcida do Centro Esportivo Alagoano lá em Penedo. Ele disse para o pessoal da imprensa que ele e o Penedense iria tratar a torcida do CSA como a torcida do Penedense foi exatamente tratada lá em Maceió. O Ayrton Reis está por aí, meu filho? Ô José, ô meu compadre cabelo de rola doida, me diga, se o Ayrton, presidente do Esporte Clube Penedense, estiver por aí, sorte o homem! Aqui, exatamente. Aí. Pronto, vocês faltam alinhar algum outro detalhe? Isso, exatamente. A gente aproveita aqui a oportunidade para informar que nós vamos disponibilizar a carga de 10%, a quantidade que cabe lá no estádio Alfredo Liss, eram 220 ingressos destinados à torcida do CSA. Nosso estádio ele só tem capacidade para 2.200, já foram solicitados esses ingressos. E também a gente aproveita para informar aqui, aproveitar a audiência do Futebol Show, da NNP, e dizer que os torcedores do CSA, das torcidas, não leve instrumento, não leve faixa, porque o tratamento vai ser igual. Da mesma forma que nossa torcida organizada está ali, não pode entrar com instrumentos, não pode entrar com faixa, mesmo a gente fazendo as solicitações devidas, o mesmo tratamento vai ser dado lá no estádio Alfredo Liss. Torcida que vai ter instrumento, que vai ter faixa, só a do Esporte Penedense. A torcida do CSA vai ter o mesmo tratamento que tiver aqui. Normal, essa reciprocidade sempre teve, então a gente vai tratar da mesma forma. Ayrton, parabéns pelo resultado e quarta-feira a gente se encontra lá, viu? Foi o Penedense que conseguiu um empate da boba de bom lá em Maceió, né? E amanhã vai ser lá em Penedo. Pois bem, agora... A informação continua chegando aqui para nós. Ô, Ana Karina, tem coisa lá no Limoeiro de Nadia, né? Tem apoio dos bons e para o Valmir, que é candidato lá a prefeito da cidade, né? Como é isso que é essa mesmo. História? O Valmir Filho recebe apoio dos deputados Daniel Barbosa e André Silva para a prefeitura de Limoeiro. Tá aí vendo? Eita, meu Deus do céu. Olha, o Valmir Filho. Pronto. Valmir Filho é esse que está aí pelo meio. Aí o Daniel Barbosa, o filho do Luciano Barbosa, todo mundo conhece, né? Muito popular. É esse aqui, de camisa branca, que está do seu lado direito. Televisão, você vindo de lá para cá, né? Para você. E esse menino aqui é deputado lá de que saiu lá de Junqueiro, né? Como é o nome dele, Ana Karina? Veja aí. O nome dele tem André o... André Silva. André Silva, isso. Pronto. Pois é. Então, esses dois apoiam o Valmizinho. São dois dos apoios, né? Isso. Não são só eles, né? São dois dos apoios que vão estar com o Valmizinho lá em Limoeiro de Anadia. Boa sorte aí. Pois bem, agora atenção. Eu quero pedir uma ajuda aí o pessoal do departamento de jornalismo. Pessoal aí, tem um cantor, Magno. Ele fez muito sucesso na década de 70. Magno, autor do hit Amor, Amor, né? Morre. Aos 69 anos. Cara, boa pinta. Hoje ele tá com 69 anos. Tá mais velho do que eu. Mas também, deixa eu ver. 66. Ele tem mais 3 anos na minha frente, né? Olha. Pois é. Aí vocês dão uma procurada aí. Pronto. Magno. Vamos lá. Bota aí a imagem do homem pro pessoal recordar. Mas morreu? Morreu. Me mostra esse corpo que eu tanto desejo, amor. Vem. Me faça sentir do seu beijo. Fama por seu compositor da música Amor, Amor, lançada em 1986. Em uma entrevista realizada 3 anos atrás,
ele revelou que o sucesso contou com a colaboração de músicos locais. Ele explicou que o objetivo era difundir o estilo musical paraense para todo o país. O ritmo paraense, que não era comum no sul, foi introduzido pelos músicos locais, trazidos pela gravadora, recordou ele. Em Belém, ele teve a oportunidade de se apresentar com a banda Sayonara, marcando sua estreia no Pará. Pois é, acaba... Era sucesso na época, quando ele chegava no palco, aí a mulherada, era aquela coisa toda, né? Ele só perdia pra mim, né? Ele só perdia pra mim, tá entendendo como é que é a história? Infelizmente o rapaz morreu, nós não temos informações do que foi que o fez deixar esse mundo, né? Só tem a informação, chegou a mim, de que ele havia falecido. Lamento profundamente, que Deus tome de conta de sua alma. Glória a Deus, né? Meu amigo, minha amiga, agora são 11h55. Ana Karina, agora eu vou contar a história de corno, viu? Tá certo? Posso contar, Ana Karina? Posso contar, minha filha? Pode sim. Tá certo, pronto, eu vou lá. A ótima vez do corno apaixonado tem a chancela comercial de Rolling Tour. Com Rolling Tour, você viaja tranquilo. Olhe, no norte, no nordeste e no sul. Rolling Tour, você vai viajar legal. Vamos à oração de São Cornélio para livrar nós de Gaia. A oração de São Cornélio é desse jeito. Repare bem, vou dizer bem devagarinho. São Cornélio, não sou boi. Não sou carneiro, nem também diabo. Sou apenas mais um conformado. Ah, São Cornélio, fazei com que eu sempre seja corno. Se for, que não saiba. Se souber, que não veja. Se eu ver, que me conforme. E que quando eu bater na porta da frente, que ele saia pelas dos fundos. Se não tiver tempo dele correr, e façamos um acordo para que nunca cheguemos juntos no mesmo horário. Ah, São Cornélio, fazei Deus um pano de cuscuz para abafar tudo. E agora vamos à cartinha que vem do Rafael, lá de Igreja Nova. Alves Correia, os meus cumprimentos. Me chamo Rafael e trabalho como vendedor ambulante. Moro na região de Igreja Nova. Queria te contar um pouquinho da minha vida aí no seu programa na TV Ops. Ser vendedor ambulante é difícil e às vezes Alves Correia. Só tomando uma cachaçinha para aguentar o calor no verão, os dias frios no inverno e a correria. Casei há 5 anos, mas fazem 2 meses que estou longe de casa. Minha ex, a ex-esposa, Viviane, tem me ligado pedindo para eu voltar, mas não dá, Alves Correia. O que ela fez comigo foi demais, até hoje não consigo engolir. Chegava em casa cansado, quase sempre bêbado. Ela queria atenção, mas condições físicas não permitiam. Nos fins de semana era um joguinho de bola aqui, outro acolá, sempre com os amigos e mais alguns goles. E o tempo foi passando e um certo dia um vizinho me avisou que um cara que morava na Rua dos Fundos estava pulando o muro da minha casa e ficando lá dentro por horas e horas. Foi aí, Alves Correia, que descobri que ela me traía. Eu abri o jogo e falei para ela que eu já sabia, Alves Correia. Eu disse a ela que sabia de tudo e, como desculpa, sabe o que foi que ela disse? Que estava carente. E que eu não estava dando conta. Que precisava de alguém para chegar junto dela. Peguei minhas coisas e vim-se embora. Para casa da minha mãe.
mas ainda amo, mesmo que a gente só se fale ao telefone e ela quer que eu volte. Mas não aguento não sofrer do jeito que eu vinha sofrendo. E não parei de beber não, Alves Correia. A situação continua feia. Obrigado por ouvir a minha história. Por generosidade, eu peço que você toque aí a música do Pablo, Porque Homem Não Chora. Atenciosamente, Rafael de Igreja Nova. Na gaia do Rafael, arroche. Da gente. Esta sequência vai voltar amanhã, né? Neste mesmo horário, neste mesmo programa, nesta mesma estação. E aqui a gente também encerra o programazinho derrubado. Ana Karina, vem cá. Pois é, vem cá. Exatamente. Ana Karina, minha filha, muito obrigado pela ajuda que você me deu mais uma vez aqui no programa. Eu não tenho como lhe pagar, viu? Tá entendendo como é que é a história? Boa tarde para você, viu? E amanhã a gente se encontra aqui, será? Se encontra assim novamente. Pronto. Até Deus quiser. Ah, então vamos mandar o nosso abraço, o nosso boa tarde para todo aquele pessoal que esteve conosco. Os nossos agradecimentos para o pessoal do jornalismo, também para o pessoal daqui que nos ajuda aqui nos estúdios. Né? O Sérgio. O Sérgio é quem está. Vem cá, Sérgio, deixa de moleza. Vamos lá. Vai não! E o pessoal do. O pessoal do Master também, né? O pessoal do Master, esse é o Sérgio, que trabalha aqui também. A gente aperreia a ele pra caramba aqui, né? Tem o pessoal do Departamento de Jornalismo, que não gosta de aparecer. E tem também o pessoal do Master, que não gosta de estar aparecendo. Tá entendendo, Ana Karina? Pois é. É o José e também o Cabelo de Rola Doida. É porque eles são lindos demais e quando eles aparecem assim...
no vídeo, aí olha, a mulherada. Roubam a cena, né? É verdade. Roubam a cena. Eles vão. Aí se eu botar eles aí, por isso que eu não boto eles aqui, senão. Exatamente. Senão eu tô lascado. Minha gente, muito boa tarde. Obrigado e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, Sérgio. Tchau, Ana Karina. Tchau, tchau. Tchau. Olha a porta da saída. Aqui é o vigia da rua, tá tudo certo por aí. Tchau, até amanhã. Quem come pede mais, sua batata é faz coringa.